Venham comigo, todos juntos. Sigam seu Deus. Chuva! Tá chovendo! Ricardo, ele é o responsável por esse milagre. Meu marido é um Deus. Ele é um Deus. Ele é o único Deus. Único. Escuta, eu posso saber o que está acontecendo? Que gritaria é essa? Graças ao nosso filho, Adriano. Não está feliz? Muito. Muito. Isso merece uma comemoração. Sem falar que a invasão de Jerusalém foi um sucesso. Vamos abrir uma champanhe. Vem, Adriano. Vai indo. Olha. Já já eu me junto a vocês. Toquem nesses malditos. Ninguém remove esses corpos. Eles não merecem ser enterrados com dignidade. Somente nos atormentaram ao longo dos últimos anos. Tiveram o que merecem e terão como destino serem consumidos por vermes. Se auto-intitularam testemunhas, que apodreçam diante do mundo como testemunho de quem se coloca contra mim. Contra a vontade de todos. O desespero chegou ao fim. Hoje começa uma nova era. Comemorem, bebam, dancem. Vamos! Já tinham parado com esta... É desumanidade. Desumanidade, esta é a palavra. E eu achava que o Ricardo já tinha voltado atrás nas suas atitudes. Todo mundo, não importa o que tenha feito em vida, merece um enterro digno. Vem cá. Testando áudio. 1, 2, 3, testando. E aí? Ok? Direto de Israel. O nosso correspondente Murilo Torres está em Jerusalém, ao vivo. Ele tem mais informações sobre a festa que já dura 3 dias na cidade. Murilo, muito bom dia. Como estão as coisas por aí? Bom dia, Bárbara, Arthur. Bom dia a todos. Pois é, já tem 3 dias que os corpos desses dois homens estão expostos em praça pública em Jerusalém. Mas ninguém deixa que eles sejam enterrados. E por que isso, Murilo? Esses dois homens eram opositores de Ricardo Montana e foram assassinados por ele durante a invasão de Jerusalém.
Segundo as apurações da nossa reportagem, havia 3 anos e meio que ninguém conseguia chegar perto deles. O único que conseguiu exterminá-los foi Ricardo. Agora, os seguidores do líder mundial querem que as vítimas sirvam de exemplo para quem é contra o governo. Nosso correspondente volta a qualquer momento com novas informações. Nossa, olha isso. Vamos revisar. Bárbara! Arthur, vocês estão me ouvindo? Tem uma coisa muito estranha acontecendo aqui. Volta pro vivo, anda! Ok, ok, Murilo. Vamos entrar ao vivo de novo. Roda a vinheta. Chico! Roda a vinheta. Estamos de volta com o nosso correspondente em Jerusalém. Murilo, o que exatamente acontece nesse momento? Ainda não sei ao certo, mas vejam. Uma forte luz desceu do céu e está envolvendo os corpos dos homens que estavam jogados aqui na praça. Vejam! E depois daqueles 3 dias e meio, o Espírito de vida vindo de Deus entrou neles. E puseram-se sobre os seus pés. E caiu grande temor sobre os que os viram. E ouviram uma grande voz do céu que lhes dizia: Subi para aqui. E subiram ao céu em uma nuvem, e os seus inimigos os viram.